Salve, meus irmãos, tudo na paz? No programa de hoje eu vou falar um pouco sobre as nossas criações mentais, as chamadas formas-pensamentos. E vou falar sobre mais algumas coisas, então, vem comigo! Que bom que eu estou aqui gravando para vocês, meu povo. É, hoje é dia 23 do 6, são 4 horas e 9 minutos da manhã e é o um momento que eu tô com um pouquinho menos de dor. Eu tive aqui o chá chamado Pedra no Rim. Nossa, que dor horrível, meu povo! Eu queria falar isso para vocês porque eu demorei para postar o vídeo. Tô cortando um dobrado aqui com essa dorzinha chata, que é uma dor muito ruim. E também falar que o Fernando está cortando um dobrado lá, então a gente provavelmente vai demorar a gravar um pouco ainda. Não vou expor ele para falar o que está acontecendo, mas está passando por um processo bem sério. É... Mas hoje eu queria falar para vocês sobre a questão do. É um vídeo que ficou com pendência de ser feito Formas Pensamento. Eu não vou ligar a câmera agora, eu vou gravar aqui desse jeito e vou me virar para fazer uma edição bacana para vocês, para tentar porque agora a minha cara tá péssima, sabe aquela cara de, de, de alguém que está com dor e você não vai ser legal vocês me verem fazendo careta, <laughs> tá bom meu povo? Então vamos lá, vamos falar sobre formas de pensamento e Nesse tempo que eu fiquei, eu fiquei de cama, eu comecei a pesquisar no YouTube um monte de coisa. E, nossa, como existe história? Como existe história? Mas vamos lá. É, a forma pensamento ela é uma cocriação nossa. É tudo aquilo que nós cocriamos e nós cocriamos com a nossa imaginação. Imaginação essa impulsionada pelos nossos sentimentos. Sentimentos de dor, sentimentos de ódio, sentimentos de amor, sentimentos de felicidade, nós criamos formas, pensamentos, que vão ser positivas ou negativas, para a nossa vida, é claro, variando de acordo com o nosso sentimento. O sentimento, a energia que foi criada essa forma. E levando isso em consideração, cada um de nós cria. É, é, centenas várias ação cada pensamento toma uma forma é uma energia <laughs> perdão é uma energia que é gerada pelos nossos desejos vontades e isso é um processo individual um processo individual onde nós utilizamos da nossa realidade a nossa volta só que hoje em dia meus irmãos hoje em dia nós temos internet nós temos Hollywood nós temos muita coisa que auxiliam na formação das formas de pensamentos individuais. O que eu quero dizer? Que a partir do momento que você imagina uma situação ou começa a crer que uma situação fictícia é verdade, ela toma essa forma. Aí, dependendo dessa forma que você começa a crer como se fosse uma verdade, ser positiva ou negativa para a sua vida, ela vai estar agindo de forma negativa ou de forma positiva para a sua vida. Vamos lá, vamos tentar trazer isso para uma forma mais entendível. É... eu fiquei vendo, eu vi filmes de terror, eu vi o Invocação do Mal 3, acredito que é um bom filme, eu gosto muito de filme de terror, quem quiser ver e não se assuste, veja, não tem problema nenhum. Por que não tem problema nenhum para mim ver um filme de terror? Porque eu sei que aquilo é uma coisa que está acontecendo na é uma dramatização. E no caso do invocação do mal 3, a, a dramatização, mesmo que tenha sido baseada em fatos reais, não deixa de ser uma dramatização. Eu não vou ficar com aquilo martelando na minha cabeça. Não vou, não vou ficar com isso em mente no decorrer dos meus dias para frente após ter visto o filme. E da mesma forma que existe o filme, existem livros, existem é, é... É, histórias muitas histórias principalmente aqui no YouTube existem milhares de histórias histórias de terror histórias com finais positivos histórias boas de ser ouvida histórias de superação e tudo isso que você alimenta a sua mente como você trabalha isso dentro da sua mente gera a forma pensamento então, a partir do momento que eu sou uma pessoa que eu fico incomodada e se eu vejo um filme de terror eu começo a imaginar que aquilo está acontecendo comigo, você está criando uma forma de pensamento com essa, digamos assim, pers perspectiva energética. E o que, que isso quer dizer? Quer dizer que eu crio uma forma que provavelmente é negativa devido ao fato de que me impressiona ou me faz mal, me cria uma impressão ruim. Devido ao pensamento que eu tenho de como eu lidaria com isso caso acontecesse na minha vida. Entendem o que eu quero dizer? Não é algo que eu me preocupe. Mas algumas pessoas podem se assustar, podem ter medo, podem se preocupar com isso e dar força a esse medo, a essa preocupação. E meus irmãos e irmãs, sabemos que medo é um sentimento limitador que não te expande a nada. Então, tendo isso em mente, a partir do momento que eu tenho pensamentos e imaginações que são, digamos assim, me levando para um local mais baixo, me deixando numa situação mais negativa, sobre qualquer aspecto da vida, é, é legal, vamos colocar assim, tentar imaginar isso sobre um novo ponto de vista, sobre uma nova perspectiva. Porque a partir do momento que eu imagino que eu sempre estou me ferrando numa coisa que eu estou fazendo, começa a tentar imaginar que ao invés de estar me ferrando no que eu estou fazendo, eu estou me dando muito bem naquilo que eu estou fazendo de forma correta, que faz com que você se sinta bem. Entendam como um pensamento somado a uma emoção faz é, você vibrar mais alto ou vibrar mais, mais baixo. E, e isso vale tanto de pensamentos quanto de palavras, sejam suas ou não. É, muitas das vezes, talvez nós não percebamos como é, uma palavra externa ela pode ter uma influência positiva ou negativa na nossa vida. Depende do quanto nós deixamos isso nos influenciar. Exemplo: eu falo para uma pessoa: olha, você hoje está feio. Se aquilo não abalar a pessoa, estou ah, nada, amanhã eu estou bonito de novo. Se eu falar para a pessoa hoje você está feio e a pessoa se abalar com aquilo, aquilo vai acabar com o dia dela, vai fazer com que ela se sente mal e de repente, essa palavra negativa que poderia nem ser séria está fazendo um mal terrível para a vida da pessoa. É, o poder da magia da palavra, às vezes nós não lembramos de como isso é importante, sendo que dependendo da cultura, podemos até utilizar uma delas dizendo que no princípio era o verbo. Então, sim, a verbalização tem um poder energético muito grande. E daquilo que é verbalizado para você, ou daquilo que você verbaliza, você tanto recebendo, você pensa sobre o assunto e gera forma pensamento, quanto você enviando, você faz com que outra pessoa gere uma forma pensamento. Ou seja, se você está vibrando negativamente, sentindo negativamente e falando negativamente, você está criando co criando formas negativas, formas de pensamento negativas que vão atrapalhar a sua caminhada e auxiliando na criação de formas de pensamento negativa na vida de outras pessoas. A grosso modo, nós podemos dizer que isso gera karma. Por quê? A grosso modo. Porque karma é ação. Nada mais é do que uma ação que é interpretada por nós como dentro da lei de ação e reação como uma ação negativa a qual nós vamos ter que responder por ela. E sendo assim, nós estamos criando ações, fazendo ações negativas quando nós agimos dessa forma. E responderemos por ela. Gera ônus peso energético. Tanto quanto uma ação mais pesada? Muitas das vezes, sim, que dependendo da palavra que você solte, você pode fazer com que uma pessoa se eleve ou se afunde. Entendem o que eu quero dizer? Eu não sei se é. Eu tô, estou tô me ouvindo falar, meus irmãos, e a minha voz está tão esquisita. <laughs> a minha voz está tão esquisita, mas a bolsinha de água quente está aqui do lado. <laughs> é, meus queridos das precauções a gente pode utilizar aquela palavra orar e vigiar, aquela palavra aquela expressão orar e vigiar não tem problema nenhum de utilizar essa expressão orar e vigiar mas muitas das vezes tentar rever certas situações tentar rever o sentimento que nós colocamos em certas situações porque é tão fácil hoje a gente ficar com raiva, com ódio. A gente. Nós, perdão, nós olhamos a situação à nossa volta, nós olhamos os problemas que nós estamos passando e que as outras pessoas estão passando. Muitas das vezes não sabemos como dar uma, um auxílio para alguma pessoa ou simplesmente não sabemos que caminho tomar para sair de uma situação negativa que nós estamos vivendo. E geramos essas formas que vão nos, é, nos atrapalhar. Mas também podemos gerar formas que vão nos ajudar. Quando muitas das vezes vocês veem no vídeo eu receitar um banho de descarrego, esse banho de descarrego ele é uma limpeza energética que funciona tanto para a sua negatividade que você mesmo cria, quanto a negatividade enviada a você. É um processo terapêutico que auxilia, principalmente para a questão de limpeza de formas de pensamento. Então, a ruda nessa é bom para isso, só o grosso do pescoço para baixo é bom para isso. Casca de alho, das vezes que eu já... O cruzar, da... o cruzar do corpo com a casca de alho pode auxiliar também. Com a casca de alho, não, perdão, com o um dente de alho. Faz uma cruzinha, pega um pedaço de alho, morde, faz uma cruz na testa, uma cruz no pescoço, uma cruz no meio do peito, uma cruz no umbigo, uma cruz atrás do umbigo, joga esse dente de alho fora na rua ou joga ele no vaso da descarga. Eu já falei isso um monte de vezes. Isso auxilia nos processos de limpeza energética, consequentemente trazendo um reequilíbrio. Então, é bom saber isso, é bom de repente praticar isso, mas é necessário o colocar em, em prática, sempre que eu pensar uma coisa ruim é, sempre que eu pensar uma coisa ruim, tenta cortar, pense uma coisa boa. Ah João, isso é tão bonitinho de falar mas é tão difícil na prática eu sei, não estou dizendo que é fácil. Não estou dizendo que é fácil você pensar uma coisa boa ou, ou para uma pessoa que te fez mal, que você guarda rancor, mas se você guarda rancor de alguém, você tem uma energia negativa dentro de si que está fazendo mal para você, independente de você ser capaz ou não de perdoar essa pessoa nesse momento. Mas tudo é um primeiro passo. Tudo é um primeiro passo. De repente você pode estar tá vindo a começar a trabalhar de você, não o perdão para uma outra pessoa especificamente falando, mas trabalhar dentro de você questões que você pode estar tá desenvolvendo, tirando peso, aliviando. O perdão alivia? Sim, mas é muito difícil dar ele, dependendo da situação que você passou. Eu sei disso, eu sou humano. É muito bonitinho falar, mas você entender na prática isso. As pessoas entendem, mas muitas das vezes falam: Não, meu irmão, você tem que perdoar. É o correto? Sim, é o correto. Mas o processo para conseguir, você conseguir gerir esse perdão, muitas das vezes demora um pouco de tempo. Tanto no se perdoando aos poucos de alguma coisa, como vendo e revendo situações com olhares diferentes para que você possa perdoar outra pessoa. Isso demanda tempo, mas demanda esforço também. Então, eu acho bacana passar essa ideia para vocês. Tá bom? E dos processos que eu queria falar. Hoje em dia, eu acho que eu já abordei bastante coisa, mas eu queria é, dar uma ideia para vocês. Não se deixem impressionar. Ah, não se deixem sentir medo por uma história, se impressionar por uma história, principalmente quando nós só vemos uma versão de uma história. Exemplo de situação. Uma pessoa contou algo para você de ruim sobre outra. Por que, é que aquela pessoa está obrigatoriamente dizendo uma verdade? Discute outros pontos de vista, veja a situação por outros ângulos. Entendam que não é só uma questão de fé não é só uma questão de religiosidade é uma questão de evoluir uma questão de tentar não ser enganado por uma situação que muitas das vezes a pessoa pode nem estar mentindo ela acredita que está no que está falando mas a verdade dela pode ser diferente da sua e consequentemente vai ser diferente da vida da verdade de outra pessoa é uma questão de autoavaliação autoavaliação porque Muitas das vezes a gente acha que está tão certo sobre um determinado assunto, mas quando começamos a estudar sobre esse assunto, vemos que podemos melhorar e não estávamos tão certos assim. Enquanto nós temos a, a humildade de abaixar a cabeça, é olha, eu sabia o que eu estava fazendo, mas hoje eu sei um pouco mais, então eu melhorei. Eu não estava fazendo tão bem quanto eu posso fazer. Então é esse tipo de, de, de coisa que você. Tem que trabalhar dentro de você para que você comece a criar uma energia mais positiva à sua volta. É, muitas das vezes é difícil a gente admitir, perdão, muitas das vezes é difícil nós admitirmos que cometemos um erro, assumirmos as responsabilidades do erro, mas é o caminho é o caminho certo. É, assumir uma coisa que você fez, é, dependendo do tamanho. É a melhor coisa a ser feita. Eu não estou falando de você assumir para outras pessoas, estou falando de assumir para si mesmo. Errei, fiz besteira, vou consertar, vou tentar fazer melhor para não errar de novo, ou vou tentar ressarcir a minha vida e a vida da outra pessoa. Muitas das vezes isso não acontece no tempo que queremos, mas se trabalhamos, mentalizamos isso, se tem que acontecer, vai acontecer num tempo certo. É, muitas das vezes nós procuramos a religião para conseguir uma coisa, apenas uma coisa material, mas se nós formos procurar a religião, para conseguir tudo na vida. Material. Emocional, espiritual, por que é que nós não podemos pedir tudo ao invés de pedir só um tipo de coisa? Eu quero, estou na minha religião porque eu quero ser uma pessoa melhor, eu quero me desenvolver, eu quero ser produtivo, eu quero crescer, quero estudar, quero aprender, quero, consequentemente, disso ter toda a prosperidade que essas minhas ações vão trazer, porque a partir do momento que eu tenho ações positivas, eu gero energia positiva à minha volta e atraio prosperidade. É, meu povo, é assim. É, pelo menos é a forma que eu acredito e eu espero estar tá sendo pelo menos um auxiliador para fazer, você, fazer vocês pensarem para fazer vocês pensarem um pouco a respeito disso que muitas das vezes nós entendemos que nós criamos uma forma negativa e entendemos ela como se fosse um obsessor não. Ela é uma forma negativa que vai ganhando, crescendo, se alimentando da nossa energia negativa. E se nós temos algo negativo que nós alimentamos, esse negativo atrai mais negativo ainda. E, consequentemente, vai fazer com que nós man nos mantenhamos nesse ciclo, nesse ciclo de negativismo, para que cada vez mais essa energia possa crescer e se desenvolver. E é a mesma coisa com energia positiva. É a mesma coisa com energia positiva. Meus irmãos, perdão por estar tá demorando para responder os comentários. Eu sentei aqui já está bastante incômodo, mas eu vou tentar amanhã. É, responder os comentários, queria ver se eu já consigo fazer uma live, vamos ver se eu já consigo, não estou prometendo, mas é que a situação ainda está bem dolorida aqui, tá bom? Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, se você pode ajudar, seja um membro do canal, toda ajuda é bem-vinda e necessária, desde que não desequilibre vocês. Muita paz, muito axé e até o nosso próximo programa.